Ó povo de Sião, que mora em Jerusalém, você não vai chorar mais. Como ele será bondoso quando você clamar por socorro? Assim que ele ouvir, lhe responderá. Isaías 30, 19. Como lidar com o desânimo? Qual é a cura para o desapontamento? Volte à história. Leia o texto de novo várias vezes. Lembre-se de que você não é a primeira pessoa a chorar. E você não é a primeira pessoa a ser ajudada. Leia a história e relembre, pois a história deles é sua também. O desafio é grande demais? Leia a história. Lá está você, cruzando o Mar Vermelho com Moisés. Preocupações demais? Leia a história. Lá está você, recebendo comida do céu junto com os israelitas. Suas feridas são muito profundas? Leia a história. Lá está você, José, perdoando seus irmãos por traírem você. Seus inimigos são muito poderosos? Leia a história. Lá está você, marchando com Josafá rumo a uma batalha já ganha. Seus desapontamentos são muito grandes? Leia a história dos discípulos seguindo para Emaús. O Salvador, que eles achavam que estava morto, agora caminhava ao lado deles. Ele entrou na casa deles e sentou-se à sua mesa. E alguma coisa aconteceu no coração dele. Lucas diz: não estava queimando o nosso coração enquanto ele nos falava no caminho e nos expunha as Escrituras? Lucas 24, 32. Da próxima vez que você se sentir desapontado, não entre em pânico, não desista, apenas seja paciente e deixe Deus lembrá-lo de que ele ainda está no controle. O fim só chegará na hora determinada. Cada dia, Senhor, traz os seus próprios problemas intrincados. Tu nos lembras de que não precisamos pegar preocupações emprestadas do amanhã. Ajuda-nos a enfrentar a cada dia as demandas diárias, vivendo em teu amor, momento após momento, hora após hora.